Taruma Tangrua considera fiscalização abstrata para orçamento retificativo, lá foi impacto, ba implica execução. Primeiro-ministro Taruma Tangrua Khatete, iniciativa Presidente da República José Ramos Ortanian, nebaruca Tribunal de Recurso atuhala fiscalização abstrata ou dejare constitucionalidade ba orçamento retificativo se la implica ba execução. Tamba de daune, governo hajuhalo preparativo ato executa orçamento retificativo nebe antes ne ex-presidente da República Francisco Guterres Luolo promulga ona. La feta era, aliás, pelo contrário, né, prerrogativa da Constituição foi que o Presidente da República bele usa, né? Há um tempo, então, pode ser até, né? Agora, o que vai ir ao tribunal. Vale começar a fazer preparativos para executar, né? Então, pode ser até, não foi nada que em maio, né? Mas que foi promulga, Sua Excelência, o Presidente, foi promulga, então, há tempo e preparativos para depois a execução. Orçamento geral estado retificativo batina em um rua, rua nulo, resting rua, o montante bilhão e de resting, né? Aprova e o Parlamento Nacional e a loron sanulo resting ida fulan maio, no promulga e a loron sanulo resting walo fulan maio. Bem-vindas e menes, GMN.